Galera do YouTube, tudo bem com vocês? Hoje eu vou trazer mais um unboxing para vocês. No caso é o iPhone 7 Plus. Adquiri esse mais novo aparelho aí, consegui vender o meu iPhone 7 por um bom preço e comprei o iPhone 7 Plus. Beleza? Esse modelo é o modelo 128 GB. Aqui vem o logotipo da Apple, iPhone escrito na lateral, mais um logotipo e mais um nome, bem simples. Vamos abrir a caixa. Aqui está o aparelho. O botão home dele aí é a mesma coisa, né, do iPhone 7. Aqui na lateral, sua gaveta de chip, nano SIM card, o botão power para ligar o aparelho. Desse outro lado nós temos aqui a opção de desativar, deixar em modo silencioso, botões de volume para aumentar e diminuir. Aqui embaixo nós temos os dois alto-falantes do aparelho, né? No caso, um é o microfone e o outro alto-falante, a entrada do cabo Lightning. E como vocês podem notar, não tem mais a entrada do fone de ouvido, que a Apple retirou. Fone de ouvido agora é direto na entrada do Lightning aí de carregamento, ok? Atrás nós temos aí a grande novidade desse iPhone 7 Plus, que são suas duas câmeras. Aqui tem mais um microfone aqui atrás e também o flash Dual Tone, ok? Não tem mais nada. Esse modelo que eu adquiri é o modelo A1661, né? O modelo importado. Porém, a garantia, entrei em contato com a Apple e a garantia permanece para esse aparelho. Aqui dentro da caixa desse envelope nós temos os manuais, o adesivo. Temos aqui o carregador, padrão, esse carregador aqui é o padrão europeu, né? O fone de ouvido também está embalado, não foi retirado da embalagem. E também o adaptador Lightning, que é para poder escutar música. E por fim, nós temos aqui o cabo Lightning também para carregamento do iPhone. Dentro da caixa não tem mais nada. É só isso mesmo, bem básico. Ok? Inscrevam-se no nosso canal, marque a opção de notificações para não perder nenhum de nossos vídeos. Curtam e compartilhem este vídeo para ajudar o canal, e até o próximo vídeo.